gurizada, bem-vindos a mais um episódio do Dr. Cervejo. Hoje a gente vai mostrar a nossa nova técnica de clarificação do mosto. A gente tem feito alguns cursos e aprendemos essa nova técnica. Nesses cursos que nós fizemos, algumas literaturas que foram apresentadas dizem que a quantidade de grãos na panela, ela não pode superar os 180 quilos por metro quadrado de base de panela. Então você tem um metro quadrado de panela, você tem que ter 180 kg de malte e ela não pode passar de 30 centímetros de altura para que você tenha uma clarificação eficiente. Então, sinceramente, a gente não fez o cálculo aqui do metro quadrado porque eu tenho certeza que a gente está abaixo disso, porque a nossa panela tem quase meio metro quadrado e está com 25 kg de grãos, então a gente está bem abaixo disso, mas eu posso fazer esse cálculo depois e colocar na descrição. Só que a gente vai deixar a cama com 30 centímetros de altura e vamos circular a nossa cerveja durante 40 minutos, o nosso mosto, durante 40 minutos agora no mash out. Então eu acabei de chegar no mash out, eu vou dar uma última revirada na cama de grãos, então eu vou fechar a válvula intermediária, vou remexer essa cama de grãos, vou esperar ela assentar e daí eu vou circular por 40 minutos. A nossa taxa de conversão já está completa, eu já fiz o teste do iodo, então está tudo certinho. A nossa extração foi muito boa, a gente está com uma OG de 1070. Então agora a gente vai começar a lavar e a clarificação. Lá no final do processo de circulação e clarificação, eu vou tirar uma outra prova, então a gente tirou uma prova inicial e eu vou mostrar para vocês a comparação desses dois copos para ver se deu certo a aplicação da técnica. Dando certo ou não, a gente vai mostrar, porque como eu sempre digo, aqui a gente mostra as coisas erradas também, para que você decida se vai aplicar ou não, fazer um teste ou não. Então já que a gente está testando, se não deu certo, a gente diz, ó, no nosso caso não deu certo. Se você quiser testar aí para confirmar se vai dar errado também, boa sorte. Mas a nossa intenção é essa, é facilitar um pouco o processo de vocês. Beleza pura, já remexi toda a cama, vou desligar a circulação um pouco, ela já está na temperatura do mash out. Vou desligar a panela de aquecimento, a panela auxiliar, e a gente vai começar a transferir essa água de lavagem daqui a pouco. Eu já medi a cama de grãos, ela está com 32 centímetros, eu não vou nem tirar a malte. Eu deixei para medir agora para ver se ela estava acima dos 30, eu estava imaginando que estava com 40. Mas eu fiz a medição e está com 32. Eu não vou tirar esse pouquinho de malte porque eu acho que o resultado vai ser positivo, porque está menos de 10% de diferença aí para mais ou para menos, nesse caso para mais. Então não vou mexer e agora a gente vai começar a clarificação. Vou deixar a válvula totalmente aberta, com pouquíssima água aqui em cima, para justamente funcionar de filtro essa cama de grãos. Isso aí, galera. A gente está então com a cama de grãos aqui totalmente formada, bonitinha. Eu vou começar a jogar água aqui para lavar. E a gente vai manter isso daqui dessa forma para fazer a clarificação. Eu vou começar a transferência agora da água da lavagem. Eu não quero que ela faça caminhos aqui, então eu vou quebrar esse fluxo. Espero que não esteja embaçando a câmera aí, porque a água está quente, está 78 graus. Eu já está cobrindo o malte. Agora eu já posso jogar água aqui por cima, porque como ela já está cheia na parte de baixo, ela não vai formar caminhos que a gente não quer para perder a eficiência da nossa não só da lavagem, mas da clarificação também. Estou transferindo 48 litros de água. A nossa água total de lavagem seria 60, mas eu vou esperar esses 10 litros para ajustar na fervura, porque parece que nossa eficiência está bem alta, a gente vai precisar de mais do que 10 litros. Então eu vou colocar água para aquecer com uns 20 litros mais ou menos e a gente faz o ajuste lá na fervura. Beleza, galera, então a gente já transferiu toda a água da lavagem. Eu deixei a válvula fechada aqui para refazer um pouquinho a cama. Quero que ela fique um pouquinho mais sedimentada, porque acho que ela quebrou um pouquinho na hora da lavagem. Então eu fechei a válvula, vou encher aqui novamente. Beleza.
Agora eu vou abrir completamente a válvula e vou deixar essa cama de malte aqui praticamente seca, servindo só como filtro. E daí a gente vai ver como é que vai ficar essa clarificação daqui a 40 minutos. É importante fazer a clarificação no processo de mosturação para a gente evitar utilizar gelatina ou algum outros tipos de materiais, lá na própria sílica, lá na fermentação. Então a gente quer tentar resolver aqui e no cold crash. Espero que dê certo, eu vou mostrar isso para vocês. Provavelmente eu vou falar disso no episódio que eu estou mostrando a mosturação da Premium American Lager, mas aí eu deixo isso explicado na descrição, e aí você corre lá no outro vídeo para olhar como é que ficou o resultado. Mas a gente espera que dê certo, a gente está fazendo uma técnica nova que a gente aprendeu recentemente, foi em dezembro o curso que nós fizemos. Então depois disso, é a primeira cerveja clara que eu faço. Eu fiz uma stout apenas no fim de dezembro, e agora a gente está no finzinho de janeiro, e é a primeira cerveja clara que a gente faz aqui na cozinha. Então a ideia é ter uma cerveja extremamente clarificada e limpa, né, transparente, só utilizando técnica de clarificação, beleza? Então ao final dos 40 minutos eu vou fazer o segundo teste do pó, mostro para vocês, a gente encerra o vídeo e você vê o resultado da cerveja pronta lá na apresentação do copo de cerveja da Premium American Lager, o terceiro episódio do Desafio Grandes Levas. Então o terceiro episódio é a segunda Premium American Lager que a gente faz, mas é o terceiro episódio do Desafio Grandes Levas. Galera, uma coisa importante nessa técnica que eu estou usando, eu estou circulando por 40 minutos no mash out a 78 graus. Acima de 80, eu começo a extrair tanino da casca dos maltes. Isso dá a astringência na cerveja. Então assim, se você não tiver um controle rigoroso da temperatura do seu sistema, faz isso um pouco mais baixo, na faixa de 76, 75. Porque se passou um pouquinho, vai extrair tanino da casca, porque o tempo é grande, 40 minutos, e sua cerveja vai ficar astringente e não tem o que fazer para tirar a astringência da cerveja. Você tem que tomar cuidado para não trazer essa astringência aqui no mash out, porque senão fodeu, você vai ter que beber cerveja com a astringência mesmo ou jogar fora. Jogar fora não é o caso, porque não é um defeito tão grave a ponto de jogar fora, lógico, se não tiver um nível de tanino tão alto, mas não fica legal. É uma cerveja que é ruim de tomar. Então, toma cuidado com a temperatura. Se achar que vai bater em 80 graus, evita fazer essa técnica a 78, faça 75, 76, que vai dar certo do mesmo jeito. Isso aí, galera, acabou nossa filtragem e circulação. Eu vou tirar a última prova, eu já tirei outras três e vou mostrar para vocês agora o resultado do que aconteceu nesses 40 minutos. Isso aqui foi no começo da recirculação, no primeiro terço do tempo, então eu tirei mais ou menos com 10, 12 minutos. Aqui eu tirei com 20, 22 minutos. E aqui agora com 40 minutos. Olha a evolução da clarificação. Aqui tá muito claro, muito claro. Então a técnica foi perfeita, deu muito certo. E a gente vai mostrar o resultado para vocês lá no copo, no fim da fermentação, mas no episódio de apresentação. Vou deixar o link aqui em cima para vocês. Isso aí, pessoal, a gente acabou aqui então o nosso processo de clarificação, mostrei para vocês aí rapidamente como é que ficou. A gente vai mostrar o resultado final lá no copo cheio só, no vídeo de apresentação. Vou deixar o link aqui em cima para vocês, mas a técnica deu totalmente certo, então foi bastante tranquilo, a gente deixou uma cama de 30 centímetros, recirculação por 40 minutos no mash out a 78 graus, e a gente teve uma evolução da clarificação muito boa, que a gente finaliza agora o acabamento lá no cold crash. Então a gente consegue fazer tudo na temperatura sem usar gelatina e sem usar sílica. Isso aí então, pessoal, muito obrigado por terem assistido o episódio de hoje. Espero que vocês tenham aprendido alguma coisa. Essa técnica é super recente que a gente aprendeu. Foi num curso que nós fizemos no final de dezembro com o pessoal da Brau Academy, numa cervejaria lá em Nova Odessa. Então foi um curso que nos enriqueceu bastante. Estou falando aqui da escola, não estou ganhando nada com isso, mas o conteúdo deles é muito bom. Então vale a pena conferir os cursos deles, tá? Nem pedi autorização para dizer isso, mas eu acho que vale a pena pelo menos acompanhar as lives do Matheus, porque enriquece bastante aí o seu processo, sua abraçagem, beleza? Muito obrigado por terem nos acompanhado, curta nossos vídeos, se inscreva no canal, aperte o sininho para ficar por dentro das notificações, a gente se vê numa próxima oportunidade. Grande abraço e até lá!